O evento de premiação ABRAP aconteceu no encerramento do primeiro dia de congresso e contou com a presença de centenas de pessoas, entre diretoria, autoridades, imprensa, entidades do setor e colaboradores. Foram três premiações: quinto prêmio Previc de monografias, prêmio Professor Rio Nogueira, 18º Prêmio Nacional de Seguridade Social e a grande novidade desta edição, prêmio ABRAP de jornalismo. Um dos premiados aqui no Congresso é o jornalista Alexandre Samogini, categoria revista. Alexandre, gostaria que você falasse sobre sua matéria, Melhor do que se esperava. Qual foi o objetivo dela e o que você quis passar para o leitor? A matéria foi publicada na nossa revista Investidor Institucional, na edição de dezembro e janeiro. Foi feita no final do ano passado, na verdade, que era sobre as novas regras que cortavam as metas atuariais dos planos de benefícios dos fundos de pensão. Então, naquele momento, o Conselho de Previdência, do Ministério da Previdência, decidiu diminuir as taxas máximas, né? Então, naquele momento foi um corte mais suave que foi definido, e a gente procurou conversar com todos os envolvidos do setor, o pessoal dos fundos de pensão, os atuários, e como isso também refletia nos investimentos dos fundos de pensão. Foi um trabalho de bastante pesquisa, antes de mais nada. É o nosso trabalho, né? Um jornalismo independente, com autonomia, com profundidade também, mas sem ser chato, porque não dá para ser profundo e escrever algo que ninguém vai ler, né? Então a gente procura contar as novidades, o que está acontecendo de mais recente, mas com independência. Independência, autonomia, realmente, por ser um veículo independente, a revista Investidor Institucional, eu acho que a gente tem condições e procura fazer isso. E como é estar entre os principais jornalistas do setor previdenciário? Olha, a gente acaba caindo nesse setor, acabou caindo. É a segunda vez já que eu trabalho na revista. A primeira vez eu era recém-formado, então acabei conhecendo o setor, e agora eu voltei a segunda vez, depois de ter passado por outros veículos, Folha de São Paulo e outras revistas também, mas de outras áreas. Então eu acabei voltando para esse setor. Eu acho que a Investidora Institucional e a linha da revista e das pessoas que conduzem ela, principalmente o Luiz Leonel, que é o jornalista fundador, eu admiro bastante, né, que é uma linha de autonomia, a revista tem uma credibilidade conquistada com essa independência. Então eu acredito, assim, acabei gostando do setor. Eu acho que os fundos de pensão também é um setor interessante para se escrever, porque é algo que não é simplesmente da iniciativa privada e tampouco é só do setor público, é algo que envolve vários segmentos. Então, eu acho interessante fazer esse trabalho, porque tem muitos interesses envolvidos e a gente busca ouvir as partes e contar o que realmente está acontecendo de mais novo, né? A Jussara Salustino, presidente da Fundação Ecos, também foi premiada. Jussara, como é receber pela primeira vez o Prêmio Nacional de Seguridade Social? Nossa, é muita honra, né? Eu, no meio de tantos dirigentes, tantas pessoas assim muito competentes, comprometidas, e o prêmio vem para mim como reconhecimento, realmente é uma alegria contagiante. Acho que esse prêmio vem numa hora assim muito boa, porque eu também recebi um prêmio lá de gestão, lá na empresa. Então, mas esse foi com muita alegria. E eu costumo dizer que eu sou uma pessoa de muita sorte, porque eu dividi o prêmio, aqui o palco, com uma pessoa como Devani, que eu admiro e que contribui tanto para o sistema,
né, pela essa excelência que é a ABRAP, realmente foi muito gratificante, né? Eu acho que a gente ser reconhecido pelo trabalho é muito bom, quando você se dedica por uma causa e vê que existe esse reconhecimento, é muito bom. E trabalhar no segmento de previdência é uma missão das melhores, porque você cuida do futuro das pessoas, né? Então, e por trás disso tem um valor, né, intrínseco muito grande, você se preocupar com a previdência num país onde poucas pessoas têm esse privilégio, né? A gente está dando essa nossa parcela de contribuição, é gratificante. Durante a ocasião, o presidente da ABRAP, José de Souza Mendonça, emocionou a todos os presentes com a bela homenagem aos diretores da Indusprev, Lira Loffer e Alexandre Cury, ao seu braço direito na ABRAP, o superintendente Devanir Silva, e também a sua esposa e companheira há mais de 40 anos, Ana Lúcia Mendonça. A minha vida é feita de emoção, se não tivesse emoção, a vida não tinha graça nenhuma. Estes prêmios são estratégias da Previc, ABRAP, SINDAP e ICSS para estimular os profissionais do sistema na produção autoral de conhecimento e na gestão qualificada de previdência complementar. O Prêmio de Jornalismo, em sua primeira edição, teve o objetivo de aproximar os jornalistas e a sociedade da previdência complementar.